Mas então, queridos irmãos e irmãs, estamos aqui mais uma vez na nossa escola bíblica, com o interesse, a preocupação de refletirmos sobre a fé salvadora. Vimos conversando e pretendemos prosseguir a respeito da soteriologia, Jesus como Senhor. E dentro desse tema, nós estamos aqui pensando, refletindo sobre o ambiente da fé salvadora. Os nossos irmãos católicos, apostólicos romanos, já de longa data, eles conjugam dois elementos: fé e obras. Obras como ingrediente, como instrumento para a concepção da salvação. Não somente a fé, que eles entendem que é relevante, que é importante, mas também a percepção católica, apostólica, romana, como falei, de que as obras são fundamentais para que você possa obter a fé salvadora. O que é curioso é que as obras são importantes antes da morte e também as obras são importantes após a morte. Claro, as obras sendo consumadas não por aquele que faleceu, naturalmente, mas pela família, que pode, através das missas, né, através das esmolas, através da misericórdia exercida, ela pode ajudar, né, digamos assim, aquela trajetória da alma que está no purgatório, para que a alma possa então ir para o céu. Você conhece e tem a impressão que, eventualmente, por conta de uma pessoa conhecida, um amigo, etc., que tenha falecido, as missas de sétimo dia, a missa de um mês, a missa de um ano, as missas são sacrifícios, são graças, são obras, né, que são estabelecidas para que você possa aí agregar na trajetória dessa alma que está no purgatório e que, ainda que tenha uma vida com muitas obras de misericórdia, de atendimento a necessitados, ela também, nesse contexto, não pode abdicar desse tipo de postura. Ou seja, fé não é suficiente para a salvação. Ela tem que estar agregada às obras. A questão reformada, né, a concepção da nossa maneira de encarar o texto bíblico e encarar a fé salvadora, ela caminha numa situação ou numa concepção e numa conceituação um tanto quanto diferente. Né? Apenas a fé é suficiente para que se possa ter a bênção e a misericórdia da salvação. As obras, elas só podem ser compreendidas como alguma coisa absolutamente inerente, consequente, de um desdobramento de uma fé que se estabelece e que essa fé é o único caminho que nós podemos compreender para a salvação. É interessante, essa é uma questão que não é nova, né? Inclusive, por conta da reforma do século XVI, ela foi central, né? O justo viverá pela fé. E desde lá, a questão das obras fica meio patinando de um lado, patinando por outro, sem que nós pudéssemos ainda, e estamos agora no século XXI, estamos aqui discutindo essa questão de novo. Porque o homem, de alguma maneira, ele quer comprar Deus, ele quer barganhar com Deus, ele quer adquirir méritos, ele quer adquirir créditos, e isso não é uma postura apenas cristã, católica, apostólica, romana, mas outras religiões também, que não têm, digamos assim, a linha de pensamento do cristianismo, advogam, pensam e estabelecem esse tipo de crença, ou de postura, ou de concepção. Bom, seja como for, né, na época da Reforma Protestante, e na época da concepção, digamos assim, do cânon que temos hoje em nossas mãos, é conhecida a postura de Lutero. Lutero tinha como é que eu vou dizer? Ele tinha uma certa dificuldade, né, de engolir a carta de Tiago, porque Tiago falava muito em obras, né? Ele dizia assim: me mostra a sua fé sem obras, que eu com as minhas obras mostrarei a minha fé.
né? E quer dizer, Lutero ele não conseguia, naquele momento, separar os dois horizontes. Ele não conseguia divisar essas duas realidades. Como, e naquele momento da reforma, esse contexto estava um tanto quanto turvo, Lutero ele foi um grande defensor de que a carta de Tiago não fosse integrante do cânon, né? Acabou sendo vencido, e eu acho que corretamente, porque fé e obra são duas realidades, não, se me faço bem entender, intrínsecas, mas são duas realidades consequentes. Não adianta ter fé e não produzir obras. As obras são consequências naturais da fé. Não que nós tenhamos as obras como elemento, como falei há pouco, imanente, intrínseco à própria fé. E aí nós teríamos dois elementos que seriam conjugáveis e nos levariam no caminho da obtenção da chamada fé salvadora. As obras, elas são consequenciais. Elas não são oriundas de um binômio, me permitam usar essa expressão, onde nós podemos juntar fé e obras como um passaporte, digamos assim, para a salvação. Não. A fé, e só a fé, é o caminho, porque o justo viverá pela fé. As obras caminham na percepção de demonstrar uma fé que é viva, que uma fé que produz bênção, uma fé que divide esse contexto que Jesus veio trazer para nós, que se chama Reino de Deus. Essa é o encaixe que nós temos da compreensão correta, sadia, de uma vida de fé. Bom, nós podemos dividir essa fé salvadora em três dimensões, vamos assim dizer, num eixo teológico, né? Deixando para trás aquela discussão de fé e obras que conversamos até agora, mas nós podemos dividir essa fé salvadora em três eixos, em três dimensões. A chamada notícia, o chamado acesso e a chamada fidúcia ou confiança, né? Essas três dimensões são fundamentais para que nós possamos compreender o fenômeno da fé. Bom, primeiramente, a fé é preciso que ela seja comunicada, não é? A fé vem pelo ouvir, e o ouvir da palavra de Deus. É fundamental que, quando nós pensamos no ambiente da fé salvadora, que essa fé seja uma fé que se fale e, por conseguinte, uma fé que se ouça. É fundamental, meus irmãos, a proclamação da fé. É fundamental a disposição de ouvir, né? A gente sempre lembra aquilo que Rubem Alves diz, e com aquela ironia, digamos assim, conhecida do seu talento, né? O Rubem Alves era um talento, era uma pessoa de rara inteligência, e ele faz uma ironia e, ao mesmo tempo, nos chama à reflexão quando ele diz o seguinte: ora, você encontra por aí vários cursos de oratória. As pessoas querem falar bem, mas você não encontra um curso de escutatória. As pessoas não querem saber escutar, né? E ora, a fé que salva, primeiramente, ela nasce de um coração, né? E por assim dizer, de um ouvido que se dispõe a estar atentos àquilo que Deus está querendo falar ao nosso coração. Então, é fundamental ter contato com a palavra do Senhor. O segundo item da fé salvadora, o acesso, quer dizer, não basta ouvir, é preciso que você tenha crença, que você referencie o que você ouve como sendo expressão da verdade. Uma verdade sagrada, uma verdade
de que a palavra que você está ouvindo é a palavra de Deus. Esse ambiente, essa percepção, ela é absolutamente fundamental. Não é um discurso político, não é um discurso técnico, não é uma mensagem poética. Eventualmente a Bíblia tem ciência, a Bíblia tem história, eventualmente a Bíblia fala, mas a Bíblia não é um livro histórico, a Bíblia não é um livro científico, a Bíblia é um livro de fé. E é preciso que você creia que essa palavra é a palavra do Senhor. Eu sempre já tive chance de conversar com você, meu querido irmão e minha querida irmã, né? Já tive chance de conversar com vocês sobre isso, já contei essa experiência algumas vezes, e a igreja tem muita paciência, porque eu repito as mesmas histórias várias vezes. Mas uma vez, eu tinha 18 anos de idade, 17 para 18, eu estava fazendo faculdade de física, notem os irmãos e as irmãs, meu sonho era ser físico nuclear. Eu me lembro que naquele contexto, começando, né, tentando me encontrar dentro da minha atividade profissional, eu estava lá e naquela época foi feito um concurso bíblico pela Aliança Bíblica Universitária, a ABU. Não é? Isso na Universidade Federal do Estado do Rio de Janeiro, né? No UFRJ. Enfim, fez-se um concurso bíblico. Eu nunca me esqueci disso. E muitas pessoas participaram do concurso bíblico. Quem ganhou o concurso bíblico era um rapaz que sabia, de maneira impressionante, vários textos da Bíblia de cor. Vários textos. Era uma memória exuberante. É muito interessante esse fato. Mas ele era ateu. Ele era ateu. O que, que significa isso? Para ele, o texto bíblico era um texto histórico, era um texto poético, era um texto artístico, mas não era a palavra de Deus. E eu sempre digo que há uma diferença entre conhecer a palavra do Senhor e conhecer o Senhor da palavra. A fé que salva, ela precisa ser comunicada. A fé que salva tem que ser uma fé que gere a crença de que aquela palavra é a palavra de Deus. Mas não é só minha irmã e meu irmão, a fé que salva, que não precisa de obras para que se dê a salvação, é aquela fé que nos convida a termos a fidúcia, é termos a confiança integral naquilo que a palavra está nos dizendo. E sabe, minha irmã e meu irmão, a fé que salva é aquela fé que faz com que você possa descansar nos braços do Senhor. É interessante, né? E aliás, eu há pouco citei Tiago. Tiago diz assim, né? Se você acredita que Deus existe, faz muito bem. Mas os demônios creem que Deus existe também e tremem. De sorte que apenas acreditar que a palavra de Deus é a palavra de Deus não é suficiente. É fundamental que você se renda ao Senhor para que você possa experimentar essa fé que é salvadora. Notícia, acesso e confiança. Com esses três ingredientes, com essas três dimensões, nós estamos falando daquilo que estamos conversando nesse momento, a fé salvadora. Mas a fé salvadora, minha irmã e meu irmão, ela exige, quer dizer, ela não está desacompanhada de algumas consequências. Porque aquele que genuinamente é salvo pelo Senhor, ele tem arrependimento dos seus pecados, né? Ele produz frutos dignos de arrependimento. E eu gosto de dizer que arrependimento não é só você dizer que para Deus, olha, Senhor, eu errei, eu agi errado. Não. Eu me lembro, e é muito comum, inclusive, acho que de vez em quando eu vejo isso lá na igreja, e eu mesmo, né? As pessoas falam assim, né? Senhor,
perdoa a multidão dos nossos pecados. Já viram isso? Perdoa todos os nossos pecados. Perdoa a multidão dos nossos pecados. É uma expressão muito comum. Eu já orei assim, os irmãos eventualmente fazem essa oração. Mas sabe, eu gosto de dizer o seguinte: aquele que se arrepende de todos os pecados, na verdade, não se arrependeu de nenhum. Aquele que se arrepende de todos os pecados, não se arrependeu de nenhum deles. Sabe por quê, meus irmãos e minhas irmãs? Quando a gente fala todos os pecados, nós não lembramos de nenhum. Nós estamos, como se fosse, digamos assim, pegamos aí o pacote de roupa suja e colocamos na máquina de lavar e não fazemos aquilo que é o arrependimento. O arrependimento é você lavar roupa por roupa. Senhor, eu pequei. E se arrepender, porque produzir frutos dignos de arrependimento significa experimentar a metanoia, significa mudar de mente, significa mudar de procedimento. Mas para isso, minha irmã e meu irmão, nós temos que levar os nossos pecados aos pés da cruz e nos arrependermos deles. Frutos dignos de arrependimento são consequências de uma fé que é salvadora. E nessa concepção de uma fé que é salvadora, que gera metanoia, que gera mudança de postura, mudança de vida, né? Novamente, novo caminho perante o Senhor, é uma fé que nos coloca diante de uma percepção de que nós somos adotados pela fé na família do Senhor e podemos não mais ser chamados como escravos, nem como servos, mas como filhos de Deus. Essa filiação que se dá pela adoção, meus irmãos, é algo absolutamente inovador na palavra de Deus, é uma realidade inovadora por completo. É interessante. Quando Jesus fala, né? Nos ensina a orar como Pai Nosso que estás nos céus. Ele está rompendo uma tradição muito grande de um relacionamento distante do povo de Israel com Deus. Jesus disse que nós temos que chamar Deus de Abba, Papai, Paizinho, né? Como diriam os nossos queridos baianos, o nosso Painho, né? Aquele pai íntimo, aquele que está travando conosco uma relação de intimidade. Essa adoção, meus irmãos, ela vem através da fé salvadora, de uma fé que conduz ao arrependimento, um arrependimento que conduz mudança de vida e que nos transforma e nos transporta do reino das trevas para o reino do Filho do seu amor. Essa é a percepção, é esse o contexto, meus irmãos, de uma fé que não precisa de obras, mas uma fé que produz obras, de uma fé que nos encaminha para o arrependimento e de uma fé que, produzindo mudança de mente, vai nos colocar diante de uma filiação com o nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Não somos mais escravos, não somos mais servos, somos família do Senhor. Essa é a fé que nos transforma. Que essa palavra, meus irmãos, na nossa escola bíblica, que ela te faça bem, que ela possa te ajudar a construir uma vida de intenso relacionamento, de íntimo relacionamento e de viver na plenitude a concepção de termos uma postura de sermos sal da terra e luz do mundo. Que Deus te abençoe.